Amigos e amigas, está começando mais um Plantão Nova TV, em parceria com o Rodrigo Risso, o rei das redes sociais, da página Friburgo Urgente. Em decreto publicado em edição extra do Diário Oficial Eletrônico na noite da última quarta-feira, atualizou as regras para a retomada gradual e segura das atividades econômicas em Nova Friburgo, flexibilizando o funcionamento de alguns setores que ainda não haviam sido contemplados em decretos anteriores, como autorização para a realização de eventos em casas de festas e salões sociais, utilização de saunas, piscinas e salões de jogos em clubes sociais recreativos, além da reabertura dos cinemas e a liberação do drive-in, atrações sem sair do carro. Apesar da liberação, todas as atividades deverão respeitar uma série de normas regulamentadoras relativas à saúde, higiene e segurança, de modo a garantir o seu funcionamento, sem contribuir para um possível aumento no número de casos do novo coronavírus. Todos deverão adotar medidas de barreira higiênica, como lavagem das mãos e uso de álcool gel, além da utilização de máscaras de barreira por funcionários, apoiadores e usuários, protocolo de higienização de superfícies, além de fixação de meios de comunicação visual para a educação sanitária. Também deverão garantir uma boa ventilação dos ambientes, de preferência natural, e se climatizado, executar a higienização dos equipamentos frequentemente. Termina aqui mais um Plantão Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701. E também do telefone da Nova TV, 2522-9058. O nosso portal está na tela, basta você acessar. Música.